Olá, pessoal! No estudo anterior nós vimos como Jesus é a solução para os nossos problemas. Você recebeu a oportunidade de aceitar a Cristo como seu Salvador. Hoje nós vamos analisar a obra do Espírito Santo. O que é que ele quer fazer em nossa vida? Vejamos o propósito do estudo de hoje. O propósito do estudo de hoje é mostrar que o Espírito Santo quer nos convencer. Confirmar e conformar os filhos errantes de Deus aos seus caminhos. E como é que o Espírito Santo faz isso? A gente vai analisar dois pontos principais. O Espírito Santo trabalha em nós externamente para nos levar à conversão, mas ele também trabalha em nós internamente criando transformação. Então, o Espírito procura nos levar à conversão. Trabalhando de maneira externa e o Espírito também trabalha internamente, o que vai operando transformação em nossa vida. Jesus, antes de deixar esse mundo, ele nos deixou o Espírito Santo, aquele a quem Cristo chamou de o Outro Consolador. Veja bem as palavras de Cristo. Todavia digo-vos a verdade, está escrito em João, capítulo 16, versículo 7. Que vos convém que eu vá, porque se eu não for, o Consolador não virá a vós. Mas quando eu for, vô-lo enviarei. Jesus está falando para os discípulos aqui que eles estão tristes quando Jesus fala que não vai estar para sempre entre eles, fisicamente falando, e os discípulos não entendem isso. E Jesus diz o seguinte: Vos convém que eu vá. Em outras palavras, é para seu benefício que eu vá. Porque se eu não for, o Consolador não virá. O Espírito Santo. Eu vou enviar o Espírito Santo para vocês. E Jesus continua falando acerca da obra do Espírito Santo. Por que, que Ele vai mandar o Espírito Santo? Ele diz: e quando Ele vier, convencerá o mundo do pecado, da justiça e do juízo. Hum. Será que Jesus quer dizer com isso? Ele começa a explicar do pecado porque não creia em mim. Ora, quando nós pecamos, nós já vimos no estudo anterior que ao pecar nós experimentamos sensações que não fomos programados para experimentar. Medo, culpa, vergonha, sensação de querer se esconder das pessoas. Mas se nós ficarmos presos ao pecado, já vimos que o nosso problema nos leva à condenação e morte eterna. E Jesus está dizendo do pecado porque as pessoas não creem em mim. E o resultado de o Espírito Santo convencer as pessoas do pecado é levar as pessoas a crerem em Jesus Cristo. Aquele que pode solucionar os nossos problemas. Da justiça, porque vou para o meu Pai e não me vereis mais. Veja bem, Jesus Cristo era a própria encarnação de um viver justo. Quando Cristo foi embora desse mundo, eles não tinham nenhuma referência física de quem era ou de como era um viver justo, mas Jesus estava dizendo o seguinte: "Quando eu for embora, o Espírito Santo vai guiar vocês". Com uma voz calma, mansa e suave, o Espírito Santo vai guiar vocês por meio das verdades das escrituras. O Espírito Santo vai guiar vocês e vocês vão entender o que é um viver justo. E do juízo, porque o príncipe deste mundo já está julgado. A quem Jesus estava se referindo aqui? A Satanás. Jesus está dizendo que Satanás, que outrora foi Lúcifer, lá no céu, que vivia no monte santo de Deus, pertinho da presença de Deus. Que se aquele anjo caído foi julgado, que dirá nós, que somos seres mortais aqui? Todos passaremos por um julgamento. Mas Jesus nos oferece a oportunidade de crer em seu nome. Jesus nos oferece o Espírito Santo para nos guiar. E se nós cremos em Jesus, e se o Espírito Santo nos está guiando, não há por que nós temermos o juízo que nos sobrevirá. Veja bem: ao nós crermos em Cristo, alguma coisa passa a acontecer. A primeira coisa que acontece. Quando você decide crer em Jesus Cristo como seu Salvador, leia comigo. Efésios capítulo 1, versículos 13 e 14. Em quem também vós, está falando de Jesus, em quem também vós estáis, depois que ouvistes a palavra da verdade, o evangelho da vossa salvação, e tendo nele também crido, foste selados com o Espírito Santo da promessa. Olha que passo a passo interessante. Em Cristo, em quem também vós, depois que ouvistes a palavra da verdade, primeiro passo, acreditar na palavra da verdade, no sermão que é pregado, na mensagem. Você ouviu, você creu nessa palavra, depois você acreditou em Jesus Cristo como seu Salvador, o que é que você recebe? A Bíblia diz: você é selado com o Espírito Santo da promessa. E o versículo 14 diz: o qual é o penhor da nossa herança? Para a redenção da possessão adquirida, para a louvor da sua glória. É como se Deus estivesse dizendo assim: Eu vou garantir, você vai ser salvo. No que depender de mim, você vai ser salvo. O Espírito Santo é o penhor da salvação, é o penhor da nossa herança, diz Deus. Você vai ser salvo porque o Espírito Santo vai te conduzir. Ao você crer então, Deus dá o Espírito Santo como garantia de salvação. Que mais acontece quando nós cremos? Ao você crer, Romanos 8, 14 e 16, veja que lindo, porque todos os que são guiados pelo Espírito de Deus, esses são o que? Filhos de Deus. Ao você crer, meu amigo e minha amiga, você se torna filho de Deus. E a Bíblia continua, porque não recebestes o espírito de escravidão para outra vez estardes em temor, mas recebestes o espírito de adoção de filhos, pela qual clamamos, Abba Pai. Quando nós somos aceitos agora como filhos de Deus, Deus vai nos ensinar. Deus está dizendo que recebemos um espírito de adoção. Não é aquele pai autoritário que diz que ou faça isso ou então você vai se ver comigo. Não, Deus não é assim. Deus é aquele pai adotivo. Qual é o pai que não tira uma criança do orfanato e coloca em sua casa? Primeiro ele vai dar um banho nela, vai cortar o cabelo, vai ensinar os bons modos à mesa, vai ensinar os horários da família, já lhe deu o seu sobrenome. O pai vai ensinando, vai educando, até que aquela criança está cada vez mais parecida com o pai. É assim que é o Espírito Santo de Deus. Ele nos adota a sua família e ele nos vai ensinando a viver como filhos da família real. O mesmo espírito chega ao ponto de testificar com o nosso espírito que somos filhos de Deus. Pelas nossas atitudes, pelo nosso palavreado, pela maneira como nós nos vestimos, como nós falamos, como nós reagimos a situações difíceis, o Espírito Santo vai testificar com o nosso espírito dizendo: ah, "Ele é um filho de Deus, veja, ele age da maneira como nós agimos, ele se deixou guiar pelo Espírito Santo". Então, quando nós cremos, nós nos tornamos filhos Adotivos de Deus. Ao você crer também, veja o que acontece na sua vida. Romanos 8, versículos 2 a 4. Porquanto o que era impossível a lei, ora, o que era impossível a lei? Salvar, a lei não tem como salvar. A lei mostra onde estão os nossos erros. Mas a lei não tem como salvar. O que era impossível a lei, visto que estava enferma pela carne, Deus enviando o seu filho em semelhança da carne do pecado, pelo pecado. Condenou o pecado na carne. Para que Deus fez isso? Versículo 4 explica: Para que a justiça da lei se cumprisse em nós, que não andamos segundo a carne, mas segundo o Espírito. Veja bem, o grande propósito da salvação que nos é oferecida é para que a justiça da lei, em outras palavras, para que os justos requisitos da lei, para que aquilo que a lei exige de nós, se cumpra em nossa vida. O Espírito Santo vai nos conduzir, vai nos guiar e você, meu amigo, minha irmã, meu irmão, vai conseguir obedecer à lei de Deus. É o tema do nosso próximo estudo. Ao você crer, o Pai te ensina a viver como ele vive. Não é fantástico isso? Mais um detalhe sobre o que acontece quando nós cremos. Ao você crer, Hebreus capítulo 10, versículos 15 e 16 e também o Espírito Santo nulo testifica, porque depois de haver dito: Esta é a aliança que farei com eles depois daqueles dias, diz o Senhor, porei as minhas leis em seus corações e as escreverei em seus entendimentos. Ao você crer, meu amigo, minha amiga, o Espírito Santo escreve a lei de Deus em seu coração e em sua mente é propósito do Espírito Santo fazer isso e então, mais um item ao você crer, e talvez um dos mais fantásticos e que eu espero que isso aconteça na sua vida ao você crer nós recebemos o fruto do Espírito, o fruto do Espírito ele é visto na nossa vida pelas outras pessoas, e por nós também, e a Bíblia fala em Gálatas capítulo 5, versículo 22 você deseja ter esse fruto? Vamos ler juntos. Mas o fruto do Espírito é amor, gozo, paz, longanimidade, benignidade, bondade, fé, mansidão, temperança ou domínio próprio. Você não deseja ter isso na sua vida? Eu sei que você deve olhar para esse fruto do espírito aqui e deve dizer: "Ai, ah, mas eu não tenho longanimidade, paciência. Ai, ah, mas eu não tenho tanta fé assim. E eu não sou manso. Eu não tenho temperança, domínio próprio." Mas se você crer, se você decidir crer, o Espírito Santo vai entrar na tua vida e ele vai começar a operar uma transformação. E você talvez só você se dê conta de que você vai começar a reagir de uma maneira que não é própria sua. Sabe o que é isso? Você está se deixando guiar pelo Espírito Santo. Coloque-se nas mãos de Deus. Permita que o Espírito Santo guie sua vida. Você vai experimentar o fruto do Espírito na sua vida. O Espírito Santo é capaz de te tornar filho de Deus. O Espírito Santo é a garantia da sua salvação. O Espírito Santo Coloca o fruto do Espírito na tua vida. O Espírito Santo coloca a lei de Deus no teu coração e na tua mente. Você não deseja hoje receber esse Espírito Santo? Você não deseja hoje ser guiado por esse Espírito Santo de Deus? Se você aceita a palavra de Cristo, se você aceita Cristo como seu Salvador, Deus envia o Espírito Santo, ele te sela com o Espírito Santo da promessa, para que ele possa te conformar agora como um filho de Deus, da família real de Deus. Você é adotado em sua família. Se você deseja ser uma pessoa guiada pelo Espírito de Deus, talvez você não experimente sensações maravilhosas extasiantes, não, mas você vai ouvir uma voz na tua consciência dizendo: "Esse é o caminho." Andai por ele. Você vai ler coisas na Bíblia que, você vai, que vão abrir os seus olhos e vai fazer você ter um novo entendimento acerca da vontade de Deus. Você deseja ser guiado pelo Espírito Santo? Eu convido você a fechar os olhos e fazer uma oração. Senhor, nosso Deus, nosso Pai que está nos céus, nos ajuda, Senhor. Agora que já aceitamos a Bíblia como a Tua palavra, que já aceitamos a Jesus Cristo como Teu Santo Filho, como nosso Salvador. Nos dá, Senhor, o Espírito Santo, que nós consigamos ouvir a voz do Espírito Santo, nos guiando, nos conformando, para que os justos requisitos da lei se cumpram em nós, que nós recebamos esse Espírito que testifica com o nosso Espírito de que nós somos filhos de Deus. Que o fruto do Espírito Santo se veja na nossa vida, Senhor. Abençoa a todos que estão ouvindo e vendo essa mensagem. Em nome de Jesus oramos. Amém. Para saber mais a respeito desse e de outros temas da Bíblia, envie-nos um e-mail para contato.fatosincríveis.com e receba gratuitamente em sua casa a série de estudos Fatos Incríveis da Profecia Bíblica. São 24 lições que tratam dos assuntos mais importantes da Bíblia para o seu crescimento espiritual. Muito obrigado pela sua audiência e que Deus te abençoe.